Nossa, a iluminação tá péssima. Tá bom. Pera. Tô acreditando nisso. Demorou pra gravar. Olá, peixinhos. Olá, peixinhas. Tudo bem com vocês? O vídeo hoje tá muito legal. Deixe seu like, se inscreve no canal e um super beijo. Vamos lá pro vídeo. E eu tô aqui com a minha prima Rafaela. Fala oi. Oi. Ela apareceu no outro vídeo lá, passando o domingo com meus primos. E, gente, eu vou fazer um vídeo misturando minhas slimes, mostrando também. Eu tenho 4, algumas deu fungo, o meu eu joguei fora porque ela tava muito dura. Pera aí, eu tenho que colocar vocês mais pra cá, para ela que fez o nariz. Primeiro slime, eu não vou misturar, mas eu quero mostrar. Olha isso, não sei se tá dando pra ver, que ela é transparente. Faz clique, ó. E ela tem muito glitter. Para. Tô fazendo negócio aqui no meu pé, Rafaela. E ela é a... E eu vou misturar. E ela vai ajudar a misturar. E essa geleca, o nome dela é Leleca. Primeiro slime que a gente vai misturar é uma azul turquesa. Eu posso pegar essa aqui? Espera. E ela é dura, não estica. Mas eu trouxe a água boricada com bicarbonato, que tem uma muito mole, que é essa. E também tem essa rosa. Deixa eu tirar. Tem essa rosa que é muito boa. Eu amo. Ela foi feita... Me chamou? Tô. Ela foi feita de spray e cola. Muito bom. Essa aqui eu vou deixar por último, que ela gruda muito. Essa aqui eu fiz no último vídeo de slime, que é fazendo uma slime. Ela também tá um pouco dura. Eu vou pôr ela aqui. A consistência tá muito boa. Vamos lá. Aqui, ó. Vou fazer assim. Eu vou pegar vocês pra vocês virem de pertinho. Deixa eu segurar. Não, vou deixar. Nossa, preciso tirar minha cara. E ó, gente, eu vou misturar. E essa aqui daqui não Deixa eu pode. também misturar, te ajudar. Aqui, ó, na frente. Então, gente, agora, tipo assim, eu vou fazer um negócio assim. Eu vou pegar a outra amarela, colocar assim, nessa rosa. A rosa eu vou colocar aqui do lado, colocar assim. Agora eu vou... Depois deixa eu mexer. Não, nós duas. Agora eu vou colocar vocês onde vocês não estavam. Eu acho que tá dando pra ver, olha isso. Nossa, quer nem fazer bolha de tão duro. E agora eu vou pegar a molde, tá? Nossa, nossa senhora. Põe aqui, ó. Não vou colocar não, senão depois vai ficar durão. Muito duro. Eu não sei que cor vai ficar. Para o vídeo. Que cor vocês acham que vai ficar? Nossa, aí meu cabelo. Deus amado. Tomara que não seca nesse vídeo. Vocês estão balançando porque vocês estão na porta. Encostado na porta. Nossa, olha isso. Pronto, coloquei. Aqui, ó. Coloquei mais ou menos, né? Eu vou pausar aqui pra depois eu voltar, senão não vai estar certo, né? Pronto, gente. E eu coloquei um pouquinho daquela rosa que minha prima tá mexendo, ó. Aquela rosa aqui, ó. Bem... Deixa eu ver se dá zoom. Não dá. Tem um cheiro muito bom. Ó, aqui. Agora vamos misturar. Dá pra jogar você. Misturar. Isso. Não, né? Fia, minha cara não é o slime. Pode deixar, vou colocar vocês no lugar aqui. Meu tablet tinha caído, né? Tudo bom. Gente, vai ficar uma mega slime. Só que tá partindo, porque eu ainda não misturei, ó. Que coisa dessa. Vou ter que ir pra um lugar mais iluminado. Aqui, ó. Eu tô até fazendo um vídeo aqui, mas só tem uma rosa. Ele literalmente sou bem direito. Era. Pronto. Não sei se tá dando pra ver. Mas acho que vai ficar uns
Sei lá. Gente, eu vou misturar aqui porque não tá dando. Vou ter que colocar meu ingrediente secreto pra ficar mole. Porque olha isso. Que secreto? É porque eles não sabem, Rafaela, o que eu faço na minha slime. Ó, pelo menos vai ficar azul. Ah, não, já tá ficando boa. Nem vou colocar meu negócio pra ficar coisado. Gente, se vocês querem que eu faça um vídeo... Mostra pro pessoal! Ah, estou... Deixa eu fazer de novo. Vai. Olha, gente, fiz uma bolha. Legal. Vou mostrar, não misturou ainda direito, totalmente. Mas vai ficar dessa cor. Peraí. Olha a minha medalha que eu ganhei. Ó. Tá chovendo, gente. Olha isso. Olha o tempo. E minha prima vai dormir hoje aqui. Aí, se vocês... Eu vou mostrar, não vou gravar, né? Super beijo. Então, peixinhos, esse foi o vídeo. Vai, 1, 2, 3 e... Vai, então, peixinhos, esse foi o vídeo. Vai, vamos falar. 1, 2, 3 e... Então, peixinhos, peixinhas. Então, peixinhos e peixinhas, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau. E tchau. Peraí. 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 E um beijo. E um beijo.